Já experienciaram ayahuasca? Who ever experienced ayahuasca? Ok. Ayahuasca em Quechua, né? Em português, oasca. É um chá preparado com o cozimento de duas espécies da floresta amazônica, o mariri e a chacrona. So ayahuasca is in Quechua. Oasca in Portuguese makes a tea made out of two plants from the Amazon rainforest, the mariri and chacrona, which is a vine and a leaf. Então eu vou usar a expressão em português, oasca, nessa apresentação. E quero deixá-los à vontade para me interromper a qualquer momento para esclarecimentos ou alguma dúvida que tenha. I'll use the expression in Portuguese, oasca, and feel free to interrupt me to make any questions at any moment you wish. Eu vou estar falando de uma experiência pessoal, familiar, inclusive, porque minha família é numerosa e todos bebem vegetal. Eu bebo vegetal, oasca, há 26 anos, com minha família. So I'll talk about a very personal point of view. My family is big and we've been drinking ayahuasca for the past 26 years. Aqui os filhos, ali netos. My kids and my grandkids. E também quero dizer que nós estamos abordando um tema que está relacionado ao multiculturalismo, portanto é um tema dinâmico e também complexo. It's a very dynamic and complex theme we're going to be talking about, and it is about the multiculturalism, diversity. E também vou falar a respeito de uma instituição religiosa que trabalha com vegetal há mais de 50 anos no Brasil e que tem uma responsabilidade importante no processo de quase impossível evitar o desastre que aconteceu. And with that, it was almost inevitable the disaster that happened. Assim também acontece com a civilização contemporânea. And that is what's happening with the contemporary civilization. Ou seja, nós temos também uma máquina pesada que é difícil mudar o rumo dessa máquina quando o perigo se avizinha. We have a heavy machinery that is really hard to change the direction when the danger is so close. E como agravante, falta vontade de mudar, porque a população está, no geral, muito distraída. And the worst is there is not the will to actually change because the population is very distracted. O pesquisador francês Edgar Morin diz que nesse caso nós estamos vivendo uma crise civilizatória. Edgar Morin, a French researcher, said we live a civilization crisis. Ou um mau estado de civilização, como ele também diz. It's a malaise. The civilization. Bom, que aventura nos levou, nos lançou, que herança nos fez embarcar nessa aventura? What was the heritage that made us embark on this adventure? E como superar esse mal-estar de civilização? And how can we overcome this malaise of the civilization? Very important. Bom, uma constatação é de que a modernidade se inaugura como um projeto de domínio e sujeição sobre tudo que existe. So we realize that modernity inaugurates as a project of dominion and control over everything. E essa mudança, ela pode ser percebida, essa mudança de paradigma pode ser percebida na posição de alguns grandes pensadores que aí estão citados. And this change of paradigm can be perceived in some of the thinkers that are highlighted here. Como o caso de Bacon, que diz que a natureza precisa ser forçada a render os seus segredos. Like Bacon said, nature should be forced to surrender its secrets. E Weber, que diz que é preciso desencantar o mundo.
and Babrodat said that there is a need for this enchantment of the world. Porque para que uma floresta seja explorada como matéria-prima para o consumo humano, so that if we want to explore a forest to use its primary resources, é preciso que ela seja totalmente desprovida de encantos. It needs to not be connected to any enchantment. E reduzida aos seus aspectos exclusivamente econômicos. And reduced to its economical aspects. É, e não há como ignorar que essa relação de dominação do homem com a natureza está também ligada à dominação do homem sobre o próprio homem. And we can't deny that the relationship of this dominant man over nature is also related between the dominance of man upon man. É, Dalai Lama identifica como sendo o orgulho e a exaltação os motores dessa força de destruição. And Dalai Lama recognizes as being a pride and exaltação. Which are the motors of this modern world. Na medida que nos leva a transgredir os limites, né? Desrespeitar os limites também de outros seres ou da própria biodiversidade. Because it takes us to disrespect the limits of biodiversity and other beings. Também Diamond, autor de O Colapso, né? Ele afirma que o egoísmo e a ganância levaram e estão levando sociedades avançadas ao colapso. And so also Diamond on his work about the collapse affirms that the egoísmo selfish and greed for power and took society to go towards the collapsing. Então hoje são milhares de refugiados ambientais, né? So we have nowadays thousands of refugees, environmental refugees. E os valores seguem sendo ditados pelo mercado. And the values are still dictated by the market. Ou também Mohan diz que o melhor das culturas nativas está desaparecendo em favor do pior das civilizações modernas. And Mohan also said the best of native cultures are disappearing in favor of the worst of the Western civilization. E que o desaparecimento desses valores construídos em milhares de anos por essas populações nativas está nos empobrecendo culturalmente. And when we are losing all of this traditional knowledge built over millions of years, it really makes us poor and weaker. E um exemplo desse fenômeno nós podemos encontrar na história do Império Inca em Peru. An example of this phenomenon we can find in the history of the Empire Inca Empire. É um grande império que se espalhou por diversos, hoje, onde estão diversos países da América do Sul. It's a huge empire that are now over a lot of different places in South America. E quando os espanhóis chegaram ao Império Inca em 1500, and when the Spanish arrived at the Inca Empire at 1500, a capital do império, que era Cusco, era maior do que Londres e Paris. The capital that was Cusco was bigger than London and Paris. E enquanto as capitais na Europa, o esgoto corria a céu aberto, em Cusco havia um avançado sistema de coleta e tratamento do esgoto. So while in Europe you had the sewage open, they had a very advanced system. Além disso, os incas também nos legaram um avançado sistema de cultivo em terraços, agricultura, irrigação.
So they also left us a very advanced system for our agriculture and irrigation. Num reinado próspero onde não havia mendigos e nem pobreza. There was no poverty. It was a very well-being kingdom. E nesse reinado, um dos princípios do Estado era, na língua quechua, suma causai. And one of the principles of the state was the suma causai concept. Em espanhol, buen vivir. In Spanish, it's buen vivir. Complete well-being. Complete wellness. Bem viver ou suma causai não se confunde com viver bem. So the complete wellness does not, that, which is the term of suma causai, cannot be confused with the good life. Viver melhor. Living better. Porque viver melhor implica numa comparação com os outros. Because living better, it implicates comparing to other people. Uns vivem melhores às custas de outros. Some live better at the price of others. E viver melhor na tradição do Império Inca implica em cooperação. And the Suma Causai is like living well concept. It is about cooperation. Uma característica do Suma Causai são os princípios que ali estão os princípios que permitem a concretização desse princípio. These are some of the principles of the Suma Causai, so it can be concrete. E é um princípio que exige complementariedade. And it's a principle that needs also a complement. Ou seja, nós temos que nos unir para que todos possamos viver bem. So it means that we have to be united so we can all live well. Bom, no mundo dominado pelo individualismo e pela busca por uma visão utilitarista. But in this world where we have a very utilitarian vision. Essa ideia de um bem viver, ela é complexa e de difícil realização. The idea of living well is very complex and hard to accomplish. E a Ayahuasca, que faz parte da tradição do Império Inca. And Ayahuasca, that is part of the tradition of the Inca Empire. Pode também fornecer suporte e contribuição para a realização desse princípio. Can also contribute for realizing, for making this principle happen. Porque até para que nós possamos nos enxergar verdadeiramente, nós precisamos uns dos outros. Because also for us to really see ourselves, we need one another. E nesse sentido, a experiência com a Ayahuasca permite uma clara visão dessa realidade. And the experience with Ayahuasca allows for a clear vision of this reality. Ela permite, por exemplo, compreender que mais importante que acumular conhecimento e riqueza é usar esse conhecimento em benefício do próximo. It allows us to understand that, for example, more important than accumulating richness and knowledge is to be able to share that richness and knowledge with others. Também, a Ayahuasca permite compreender que a natureza serve o ser humano porque é superior a ele. It also, Ayahuasca helps us to understand that nature serves us because it is superior. E que tudo está conectado e interdependente. And that everything is interconnected and interdependent. De fato, essa experiência com a Ayahuasca nos mostra que verdadeiramente o único domínio que nos cabe é o domínio sobre os nossos impulsos autodestrutivos ou destrutivos com a natureza. So it shows us that the only dominion that as human beings we have is the dominion to develop the mastery over the destructive and self-destructive impulses of our own human nature. E
pensador brasileiro Leonardo Boff diz que a mesma lógica que impõe a destruição da natureza é a mesma que extenua e provoca a exaustão da Terra e de seus ecossistemas. So this Leonardo Boff, Brazilian guy, he said that a mesma lógica que extenua o planeta, que causa a exaustão do planeta. So the same logic that causes the exhaustion of the planet é a mesma lógica da exploração do homem e dos países. It's the same logic of the exploration of man and the countries. Exploitation. Thanks, professor. Então, a OASCA fornece o suporte para a reconstrução de uma nova ética, né, que permita resgatar esse senso de respeito com a natureza. So it gives us a foundation for reconstructing or building this ethic that allows us to recover the sense of respect towards nature. E com isso abre também para uma nova experiência de reencantamento do mundo. And opens for an experience of re-enchantment with the world. E também uma relação que não seja mercantilista exclusivamente com a natureza. For a relationship that is not based on monetary value with nature. O que nos permite superar esse subdesenvolvimento mental, emocional e psíquico. Allowing for us to overcome this subdevelopment of psychic, emotional, and human underdevelopment. Porque Edgar Morin diz que na realidade a nossa noção de desenvolvimento ainda é muito subdesenvolvida. Edgar Morin said that our notion of development is still underdeveloped. E qual é o papel da união do vegetal nesse contexto? So what's the role of union of the vegetal in this context? A união do vegetal é na realidade um dos nomes desse centro espírita beneficente, que é uma instituição religiosa que trabalha com o uso da OASCA. So, união do vegetal is the name of the spiritual center that uses OASCA for it's a religious institution. Isso são imagens de templos da União do Vegetal no Brasil. Those are some images of temples in Brazil. E é hoje a maior instituição que usa o OASCA no Brasil e no mundo. It's the biggest institution that makes the use of OASCA in Brazil and in the world. E reúne cerca de 20 mil associados de todo o mundo. Em cidades do Brasil. With temples in almost all over the big cities in Brazil. Aqui nos Estados Unidos, em diversos estados. In many states, also in US. Na Europa, em Portugal, Espanha. Europe, Portugal, Spain. Inglaterra. England. Holanda. Holland. Na Austrália. Australia. E alguns outros países. And other countries. E tem um papel muito importante na concretização do direito ao uso do chá OASCA. And it has a very important role in concretizing the right of using OASCA in the world. Porque a União do Vegetal teve uma importante atuação para superar o preconceito que envolve o uso do chá OASCA no mundo. Because it had a very important role to overcome the prejudice with the use of OASCA around the world. E a OASCA chega na Amazônia com a desintegração do Império Inca. OASCA arrived in the Amazon rainforest when the Inca Empire was disintegrated. E o seu uso se espalha entre populações indígenas e também entre os seringueiros que durante o período da guerra estavam trabalhando na Amazônia. And so during the war period, a lot of the rubber tappers working in the Amazon and also indigenous communities started to use this, drink the OASCA. Por isso, muitos seringueiros e xamãs passaram a dominar o uso desse chá como um instrumento de concentração mental. And because of that, a lot of the rubber tappers and shamans started to use OASCA as for mental concentration.
Então, um seringueiro de nome José Gabriel, conhecido como Mestre Gabriel, ele tomou contato com esse chá em 1900, chegou na Amazônia em 1944. The rubber topper José Gabriel, also known as Mestre Gabriel, arrived in the Amazon in 1944. E ali criou essa instituição União do Vegetal. Had his contact with the tea and then created the Union Vegetal. Com o objetivo de contribuir para a paz no mundo. With the objective to bring peace to the world. Entre as características e particularidades da União do Vegetal. And among the characteristics and singularities of Union Vegetal. É o de seu objetivo de trabalhar pelo desenvolvimento espiritual do ser humano. It's because it works towards the human evolution. E usar o vegetal como um sacramento nos seus rituais religiosos. And using the tea, the ayahuasca, also known as vegetal, as a sacred communion during their religious sessions. As lideranças são eleitas e não recebem salários pelo trabalho que fazem. Leadership are elected and they don't receive a salary for the work they do. E só permanecem nas posições que ocupam se estiverem com uma prática de vida que possa ser exemplar. They can only remain in their place if they are having and setting a good example in their day-to-day basis practice. Agora, Mestre Gabriel foi preso quando trabalhava com vegetal e outras pessoas também foram presas durante esses anos. And Mestre Gabriel was arrested and he started working with vegetal and also other people were arrested. Porque o vegetal chega nos centros urbanos do Brasil durante a ditadura militar. Because it arrived in the cities in Brazil during the dictatorship. E visto como um alucinógeno, uma substância que era conhecida inicialmente como o LSD da floresta. And it was seen as a drug that created hallucinations. It was known as the LSD of the forest. E o que é uma alucinação? And what is an hallucination? Alucinação se caracteriza como uma psicopatologia que propicia percepção sem objeto. So it categorizes as a psychopathological state that changes a perception without object, that creates perception without object. E uma característica do alucinógeno é a desintegração da personalidade. And one of the characteristics of using desintegração da personalidade. It causes a disintegration of the personality. Ao contrário do que acontece no efeito do vegetal. Which is the opposite of what happens with the effect of the vegetal. Porque durante uma sessão do vegetal, a pessoa tem uma percepção de interna, de revelações a respeito de si mesmo. Because during a session of vegetal, the person has a deeper perception of itself. Sem perda de consciência. Without losing consciousness. Ou seja, não há um delírio. So it's not that there is a delirium. Os estudos científicos realizados mostram que a ayahuasca faz uma integração entre diversos centros de percepção do sistema nervoso. And some scientific study shows that ayahuasca connects a lot of centers in the brain. Centers of perception. E como usuário da ayahuasca há 26 anos, realmente não posso ser considerado um alucinado. As someone that have been drinking ayahuasca for 26 years, I don't consider myself someone that is hallucinated. Na verdade, eu particularmente considero como alucinado uma sociedade que ignora seus ancestrais. For me, hallucinated is a society that ignores its ancestors. O que terceiriza a educação de seus filhos. Or that outsources the education of their own kids.
ou ainda que substitui os valores de seus ancestrais por valores que sejam ditados pelo mercado. Or that substitute the values of their ancestors by values dictated by the market. É, visando demonstrar que esse chá é absolutamente inofensivo à saúde. So this tea is absolutely harmless to health. É, a União do Vegetal coordenou um trabalho de pesquisa e de investigação que envolveu diversas universidades de todo o mundo. So, União do Vegetal, to show that, directed a research with universities all over the world to prove the harmless to the health of the ayahuasca. É, foram estudos realizados com adultos e também com jovens e crianças. They did the research in adults and teenagers and children. É, usando grupos de comparativos de pessoas que não são usuários. E todas essas pesquisas comprovam que ela tem um efeito psicointegrador. And all of the studies they prove that actually the tea has um efeito. An effect that is psicointegrador. It's like Psychointegrated. Yes, psychic integrated. I'm coming up with words now. That's the second stage. Essas pesquisas científicas foram fundamentais para a longa batalha que o uso do vegetal enfrentou em todo o mundo. And his researches were fundamental to the towards the battle that the vegetal founded and faced in the world. Porque não houve só a prisão do mestre Gabriel e de alguns outros líderes religiosos do Brasil. Because it was not only about the mestre Gabriel and some leaders in Brazil being arrested. Quando o vegetal começou a ser usado pela União do Vegetal nos Estados Unidos, o FBI também fez a apreensão do chá. When the vegetal came to the United States and started being used here, FBI also took the tea away. E ameaçou todos os participantes com a lei de drogas. And threatened all the participants with the under the law of the drugs. Então a União do Vegetal propôs uma ação contra o governo americano. So we proposed an action against the American government. Isso em 1999. E foi uma longa batalha jurídica. It was a big battle, legal battle. É, comparado com a luta entre Davi e Golias. Compared to the fight of David and Goliath. E a União do Vegetal venceu em todas as instâncias, porque não havia provas de que o vegetal fosse prejudicial à saúde. And Union Vegetal won in all of the instances because there was no proof that it was actually harmful to the health. Em 2005, a Suprema Corte dos Estados Unidos, por unanimidade, decidiu em favor da liberdade religiosa do uso do vegetal nos Estados Unidos. And in 2005, the Supreme Court of the United States decided unanimously that people could use this as a religious communion. Então, no Brasil, isso também teve avanços e hoje temos um marco regulatório. There was a lot of advances in Brazil as well because of this, and we have now it's a historical mark. E pela legislação brasileira, os pais, inclusive, têm direito de levar seus filhos a participar desses rituais com o uso da ayahuasca. Under the Brazilian law, the parents also have the right to take their kids to participate in the use of the rituals of the UTP for using the tea. E há todo um trabalho que se faz hoje para o reconhecimento como um patrimônio imaterial dos povos latino-americanos. And now there is a work towards making this a heritage of the Latin American communities. Todavia, essas vitórias não significam ainda a superação do preconceito. But that doesn't mean that prejudice has been overcome. E das dificuldades enfrentadas pelas instituições que usam o ayahuasca no Brasil e no mundo. Or the difficulties of the institutions that use ayahuasca in Brazil and in the world.
Alguns desafios ainda também enfrentam as sociedades huasqueiras. There are some challenges that the people drinking ayahuasca face. Como o uso comercial do chá ayahuasca. Like the commercial use of the ayahuasca. Ou também o uso irresponsável da ayahuasca. Or the irresponsible use of ayahuasca. Associando a outras substâncias proscritas. Associating that with other substances. Aqui recentemente nos Estados Unidos, um jovem que se intitula xamã. So recently here in the United States, a younger guy that calls himself a shaman publicou um convite para um retiro com o uso da ayahuasca. Published an invitation calling for a retreat using ayahuasca. Afirmando que é a primeira igreja que tem autorização nos Estados Unidos para o uso desse chá. And affirming he was the first church with authorization to use this tea here in US. E convidando os interessados a participarem com uma doação simbólica de R$2.000. R$2.000. And inviting the people who were interested to pay $2,000 as a donation. As vagas rapidamente se esgotaram. And all of the spots were filled in very quickly. E a maioria dos grupos que usa e faz uso desse sacramento não tem uma utilização sustentável dessas plantas. And majority of the groups that make the use of the tea don't have a sustainable way of using the tea. Especialmente os que fazem uso comercial da ayahuasca. Especially the ones using for commercial meaning. E colhem o vegetal na floresta sem nenhuma preocupação com a conservação desse banco genético. That harvest the vegetal in the forest without actually worrying about the conservation of this patrimony. E o que a União do Vegetal tem feito para enfrentar essas questões, esses desafios. And what the Union do Vegetal has been doing to face these challenges. A União do Vegetal tem um departamento de plantio e meio ambiente. So they created a department of planting and environment. Que tem incentivado o plantio dessas espécies em todas as regiões do Brasil. That is incentivizing the planting all around Brazil plants. É um requisito para a criação de uma sede da União no Brasil a existência de um plantio próprio. So now if the people want to create like a núcleo in Brazil, they also need to have an area where they're planting the trees. Também os templos da União que usam fogo para preparar o chá estão promovendo reflorestamento para a reposição dessa lenha usada. The temples that need to use the fire to make the tea, they have to be in a program of reforestation. E também foi criada pela União do Vegetal, em 1999, uma associação ecológica chamada Novo Encanto. And in 1999, they created an NGO called New Enchantment. Essa associação Novo Encanto, ela na realidade é também o nome Novo Encanto de um seringal que existe na Amazônia e que pertence a essa organização. The name New Enchantment is also a name of a rubber tapir plantation that exists in the Amazon. E nessa área de 19 mil, quase 20 mil acres. Almost 20,000 acres. Ela está localizada numa das regiões mais críticas e ameaçadas pelo desmatamento na Amazônia. And it's located in one of the areas that are more threatened towards deforestation. É conhecida como o arco do desmatamento. It's known as the arch of deforestation. E além das ações de conservação dessas áreas, a Associação Novo Encanto também tem mais duas áreas de grande importância. So besides the areas used to conservation, New Enchantment also has two other big areas. Uma é uma central de formação de plantadores
one area is being used to form people that are planting the trees, Uma área de 117 acres na floresta amazônica. 117 acres in the Amazon rainforest. É. Uma outra área também na Amazônia, 334 acres, é usada como um banco genético. And this other area of 334 acres is being used as a genetic bank. É, em que são plantadas espécies colhidas em diversas regiões do Brasil. Where they plant species that they harvest in different regions of the Amazon. É, além dos plantios que já existem nas diversas regiões onde a União do Vegetal está localizada. Besides all the planting areas that are also all over Brazil and where the temples are. É, mas a Associação Novo Encanto faz também um trabalho de educação ambiental extremamente abrangente. The New Enchantment Association also does a very broad work of environmental education. Numa perspectiva de ecologia profunda. Within the perspective of deep ecology. E entre as ações que nós desenvolvemos está o intercâmbio, experiências de intercâmbio com jovens em comunidades indígenas. Indigenous groups. One of the actions we do is an exchange, intercultural exchange, with the youth and students in indigenous groups. Ações de conservação de água e de reflorestamento também estão sendo coordenadas pela Novo Encanto. And they're also doing reforestation and water conservation actions. Uma atuação também no sentido de tornar a todos os templos da União Vegetal ecologicamente sustentáveis. And now they have an action that is to turn all the temples of União Vegetal to become sustainable. Além de ações visando apoiar a conservação da Amazônica feita pelos governos com apoio da Novo Encanto. And they also support actions from the government to support the sustainability of the Amazon. Isso são fotos de expedições feitas ao Seringal por jovens e adultos todos os anos. So those are some of the photos of the expeditions made by youth and adults to those areas. Embora o uso da Ayahuasca possa contribuir à concretização do Sumac Causai, although the use of ayahuasca can contribute to the to this concept of the Sumac Causai, nós acreditamos também que experiências de outros países, como na Índia, por exemplo, other countries like in India, for example, demonstram que a inclusão de valores como a humildade e o respeito pela natureza demonstrates that the inclusion of values such as humility and respect towards nature pode levar a ganhos importantes na conservação da natureza. Can lead us towards important gains towards nature conservation. Com a superação do orgulho e da ganância. Overcoming proud and greed. Como Diamond assinalou, a solução para essa crise global, a crise ambiental global. So as Diamond said, the solution for this global environmental crisis passa por mudanças profundas no comportamento e nos padrões de consumo da sociedade contemporânea. It needs profound changes in the patterns of consumption of society and behavior. Onde o individualismo e o egoísmo sejam substituídos. Where the individuality and selfishness needs to be set aside. Pela construção de uma nova ética de respeito para com seres vivos e com a natureza. Giving space to a new ethical towards respect towards nature and all living beings. E nesse contexto, a Ayahuasca pode oferecer uma contribuição consistente. And within this context, Ayahuasca can offer a contribution, a deep contribution. Thank you very much.
questions? Burning questions. What is the difference with dining, if any? And also, can you talk about how it's prepared? I mean, you have a leaf from a herb, right? Cyclotria, and a vine. So, can you talk about how the physical preparation is? Qual que é a diferença do daim para o yam e como é que prepara? As espécies são as mesmas. Espécies que são usadas na preparação do chá. So, the trees that are used to make the tea is the same. Há uma diferença na maneira de preparar, mas no resultado não é substancialmente diferente. There is a slight difference in the way they prepare from UDB, but it doesn't really change the effect. É a mesma ayahuasca. It's the same tea. Bom, a diferença, você perguntou só do chá ou da ritualística? Da ritualística. E há uma diferença mais significativa. There is a significant difference between the ritual from dining and union. Embora todos os dois tenham uma base cristã em sua doutrina. The two of them have both have a Christian basis in its doctrine. E misturem também símbolos das afros e até mesmo orientais. Also mix some Afro and Oriental symbols. Na união do vegetal, no daime, as sessões são ocorrem com as pessoas cantando hinos de louvor e dançando durante todo o tempo. So in daime, the sessions happen where while people are singing E na união do vegetal as pessoas ficam sentadas, concentradas. E na união do vegetal people are seated and concentrated. A sessão é com perguntas e respostas sobre temas da espiritualidade. And the session is made out of questions and answers about the spirituality. Como é preparado? Ele é preparado com um cozimento dessas duas plantas. It's prepared by cooking the two plants, the vine and the leaf. A diferença maior no preparo é de quantidade de cipó e de folha que é usado na união e no daime. And the difference between daime and union is maybe the amount of vine or leaves that you use. The vine is just cooked, or does it have to be smashed? Or? Yes. Sim. Precisa. Ele é esmagado ou triturado para ser. The vine needs to be smashed to be cooked. How is dosage control? There was a book that came out, at least the title in the U.S. back in the 70s, of Wizards of the Upper Amazon, and he described an experience in which it was a very violent reaction to the onset of the experience. How is dosage controlled? Como que controla a dose? Porque tem uma pessoa que escreveu um livro, 1900 bolinhas, que teve uma reação muito violenta. O que acontece com experiências que não são muito agradáveis é que são realizadas muitas vezes fora de um contexto religioso. What happens with some of the experiences that are not so good is that most of the times and often they happen outside of a religious context. E por pessoas que não têm experiência de trabalho com o chá. And often done by people don't really have experience with working with it. Por exemplo, na união do vegetal para uma pessoa dar o vegetal para outra pessoa beber, ele precisa ter uma larga experiência, alguns anos de trabalho com o chá. Because, for example, in union vegetal, for a person to give the tea to the other to drink, this person needs to have a long experience with working with the tea. E existem muitos falsos xamãs que bebem um pouquinho de vegetal, that drink very little vegetal e colocam para as pessoas uma quantidade and give a lot to que eles mesmos não bebem. Quantidades que eles often don't actually drink. Mas eu também quero fazer uma relação com todo o
Como sabe o controle da dosagem? É, a experiência pode proporcionar à pessoa que está dirigindo os trabalhos saber qual a dosagem indicada para um ou outro. The experience of working with the tea allows for the person distributing the tea to know the amount of tea that each person will drink. And it's different. It's not the same for everyone. Yeah, well, ayahuasca opened everyone's eyes, and I'm thinking here about Donald Trump and the governor of Florida. I mean, some people are just impermeable to spirituality, or is it really a soul goal? Good answer. Tem pessoas que não querem viver uma experiência espiritual. Some people don't really want to live a spiritual experience. E tem outros que vivem essa experiência, mas preferem cuidar do próprio dinheiro e não buscam um desenvolvimento espiritual. And other people leave that experience, but decide that they prefer to take care of their own money and don't really live upon that experience. Mas, quem sabe, se Trump quiser beber o vegetal, posso até atendê-lo. Who knows? Maybe if Trump wants to drink the tea, I can attend. No Brasil, nós temos temos senador, deputados, federal e também nos estados que bebem o vegetal. We have some senators and some people in the Congress people that drink the tea in Brazil. Juízes de cortes superiores e também juízes de... Some judges from superior courts or from regular courts. State attorneys. Yeah. State attorneys. Federal prosecutors. There are many people drinking ayahuasca in Brazil. I have been working in the Peruvian rainforest for several years, and I have seen that there is an spiritual rising there, but that has been taken from evangelical churches and mainly Pentecostals, and they heavily attack the shamans and everybody who drinks ayahuasca because they say that this is diabolic. How do you respond to this picture? Have you have any interactions with them? Porque a espiritualidade está aflorado e as pessoas que bebem chá, fazem chá, acho que até que estão sendo altamente atacadas por igrejas pentecostais, isso não é diferente também no Brasil. It's not different from Brazil. O chá ainda enfrenta muito preconceito. The tea still faces a lot of prejudice. Por pessoas que não conhecem e não sabem a realidade. For people who doesn't really know the reality. Mas no Brasil isso tem diminuído nos últimos anos. It's diminishing in Brazil in the past few years. Porque há uma expansão muito grande da ayahuasca no Brasil. Because it's expanding very rapidly in Brazil, the use of ayahuasca. Então, por exemplo, na minha cidade, se alguma liderança pentecostal fala contra o chá ayahuasca, so in my city, if any Pentecostal or any church talks against ayahuasca, eu vou até essas pessoas conversar e dizer o que realmente significa esse trabalho. I go to these people to explain to them what this work means. E as pessoas geralmente passam a ter mais cuidado e respeito. And the people usually start being more respectful. Mas ainda há muito preconceito. But there is still a lot of prejudice. Minha pergunta é mais relacionada às capacidades. Porque tem um tempo que existe que o mundo não tem o controle sobre a criação dos novos planos. Desde quando, como é feito o controle, se existe realmente So my question is more related to like the sustainability of plants or new nutrients.
Isso é um requisito para se autorizar a criação de um templo no Brasil. So they're requiring to create new temples in Brazil, the plantation, areas of plantation. O que não significa que já imediatamente vai haver uma sustentabilidade para aquele. What doesn't really mean that this temple will be automatically sustainable. Até porque tem algumas regiões em que o desenvolvimento dessas plantas é mais lento. Because in some regions the development of the plants is slower. Mas estão sendo incentivados a adquirirem áreas em conjunto em regiões onde essas plantas crescem mais rápido. So they're incentivizing these people from the cities to buy areas in other places with other groups that the plants grow faster and in a more sustainable way. Esse processo ele é natural porque cada vez o vegetal está mais difícil de ser encontrado na floresta. But this is a natural process that we need to make because each time it's getting harder to find the oak in the forest. Yes. I work in Peru and I experienced ayahuasca more than a few times with Shanika, with Machigenga, Piro, Amahuaca in the forest. And what strikes me is how they consider traditionally in their ritual and spirituality a sacred plant that represents like a major spirit, a major god that actually connects with other smaller gods in the forest that represents animals, plants, the spirits of the soil, the river, the water, the lakes. How that spirituality is being is contributing to the spirituality that these groups are. Tem, com certeza. Uma conexão. There is a connection. Por exemplo, se nós chamamos uma força espiritual que tem domínio sobre as águas. For example, if we call a spiritual force that has dominion over the waters. Nós passamos a ter mais cuidado com o uso da água. We start being more careful with the use of water. Quando a pessoa acredita que uma espécies vegetais são sagradas. When a person believes that species from the nature, plants from the nature are sacred. Ele não vai ter a mesma visão de degradação que existe hoje. They're not going to have the same vision of degradation that is very common today. E fará um uso mais sustentável e harmônico. And it will do a use that is more harmonious and sustainable. Então, a união do vegetal traz para dentro do seu ritual o reconhecimento da força da natureza. And união do vegetal brings to their rituals the recognition of the force of nature, which is very connected to the indigenous beliefs. The last question. How does the vegetal relate to other actors in terms of conservation of the Amazon? Does it act independently, or how does it relate to the public institutions, research, NGOs, other churches, their local communities? O trabalho está fazendo independente, ou como se relaciona com outras instituições, ou governos, ou Nesse momento eu estou como presidente dessa associação ecológica Novo Encanto. Right now I'm the president of the association New Enchantment. E nós temos integrado as ações da Novo Encanto com outras organizações que trabalham pela conservação da Amazônia. And we are integrating the actions of the New Enchantment with other groups that are working towards conservation of nature. Inclusive com instâncias governamentais. Also with government entities. Ações estão sendo desenvolvidas também para que tenhamos cidades mais sustentáveis. We're creating some actions so we have more sustainable cities as well.
mas principalmente a conservação da floresta amazônica tem merecido da Novo Encanto uma dedicação e um interesse maior. But the dedication, the biggest interest in is towards the conservation of the Amazon. E nenhuma organização pode fazer nada se atuar isoladamente. And no institution, no organization can do anything if they act alone. É preciso que uma rede possa trabalhar com mais força para a defesa e conservação da Amazônia. We need a net to work towards the conservation and preservation of the Amazon. Okay. Thank you, everyone.